O domingo começou cedo e animado também para os amantes das atividades físicas. Eles se reuniram no Parque José Afonso Junqueira para participarem do treino da alegria, com direito à fantasia e muita diversão. Participaram crianças e adultos. Eles se exercitaram, desfilaram para os jurados e depois fizeram um treino correndo pela praça. As melhores fantasias nas categorias adulto e infantil, feminino e masculino, votadas pelos jurados, foram premiadas com troféus.